Caralho, foi tarde. Guardando ali, vem. Essa aí só manda um pai de céu. Agora ela não tem ult. Ah não, não vale, cara. Que isso, pô. Toda la noche no nos queda mucho tiempo más. Cara, por que que tu Aiye, mano? Por que que queda? Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yo quiero perder lo que queda. É o Totá que não saiu, cara. Direitinho, né? Assim, e o cara corre pra caralho. Ah lá. Ah, cara, sério, isso aqui é meme, velho. Mas e mais aí.
l'idée revient. Caralho, o cara tá tanque, hein? Sair vivo. Porra, é essa, mano. Também tá querendo pica? Esse carinha aí, ele tá com lag, cara. Teve GG. Nossa! Vou mudar meu nick, né? Já sei que nick eu vou colocar, eu só não vou falar, né? Porque senão os caras vão pegar meu nick. Que isso, mano? Também quiser já roubado. Tá ligado que ele vai apertar exaust em você, né? E você vai de base. É, ou não, é ele. Eita. Ah. Forget about the world we're living in. Fall into oblivion.
É, não morreu ainda. Mas é diferente, não é? O cara tá em todas. Ei, Diana. E aí, mano, esse boneco vai me matar mesmo? Oh,